Pessoal, beleza? Bora estudar? Neste vídeo nós vamos resolver duas questões aí, tá? De MMC, questões muito boas mesmo. Venha com a gente aprender matemática. Deixe seu like aí para começar e vamos lá. Minha avó foi viajar com uma turma da melhor idade do bairro. Quantos idosos haviam na viagem? Sabendo que eram menos de 60 e que podemos contá-los de 8 em 8. Ou de 10 em 10, ó. Muito simples. É só achar aí, né, o MMC, não é isso? MC de 8 e 10, tá? Vou fazer devagarzinho para que você possa compreender aí a questão, beleza? Como tem par aqui, ó, divide por 2, ok? 8 por 2 dá 4. 10 por 2 dá 5. Ainda tem um par aqui, ó. Divide por 2 de novo. 4 por 2 dá 2. 5 por 2 não dá, repete. Ainda tem par aqui de novo? Tem. Divide por 2 de novo. 2 por 2 dá 1. E 5 repete. E agora? Tem que dar 1, 1 no final. Divide aqui o 5 por 5. 5 por 5 dá 1 e repete 1. Chegou aí 1, 1. Ok. Basta o que agora? Basta eu multiplicar aqui, ó. Basta eu multiplicar. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. 8 vezes 5 dá 40, é isso? Então aí vai ficar 40. É a resposta da questão número 10, beleza? E essa aqui, professor. E essa questão aqui, ó. De número 11. Vai lá fazer aqui embaixo, tá ok? Vamos fazer aqui. Dá pra ver aí direitinho? Dá isso, olha lá. Dois ônibus A e B que fazem itinerários diferentes partem simultaneamente de um mesmo, né? Partem simultaneamente, ó, MMC, de mesmo terminal. O ônibus A, ele retorna ao terminal a cada 40 minutos e o B a cada 1 hora e 10 minutos. Então, o período de tempo com que os dois ônibus se encontrarão nesse terminal é a cada. Basta eu achar o MMC de 40 minutos e de 1 hora e meia, né? 1 hora e 10, olha só. Basta achar o MMC de 40 e 1 hora e 10 minutos. Tem quantos minutos? 1 hora tem 60. Com mais 10, né? Vai ficar 70. Basta eu achar o MMC de 40 e 70, beleza? Vou encontrar a resposta aí sem mais problemas. Vou manter um par aqui, ó. Divide por 2. 40 por 2 dá 20, ok? 70 por 2 dá 35. Ainda tem par por 2 de novo. 20 por 2 dá 10. Repete 35 que me dá por 2. Ainda tem par? Tem. Divide por 2 de novo. 10 por 2 dá 5. 35 não dá, repete. E agora, pessoal? Aqui, ó, dá por 5, não é isso? 35 por 5 dá 7. 5 por 5 dá 1. Ainda tem 7, não é isso aqui, ó? Não tem problema. Divide por 7. 7 por 7 dá 1. Repete 1. Chegou aí só uma multiplicação. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 2, 8. 8 vezes 5 dá 40. 40 vezes 7 dá o quê? 280 minutos, que é a letra B. Ok, pessoal. Obrigado e até a próxima, se Deus quiser.